estamos cortando aqui a Serra do Araripe, estou na Serra do Mandacaru, indo para a Serra da Mata Grande, rumo à Morelândia. Olha aí, pessoal. Muito bonito, chovendo. Vai ficar um pouco tremido, mas é assim mesmo. Não se incomode com isso não, porque é a maneira que eu tenho aqui para cortar essa serra. Isso aqui é uma retão, que é Mandacaru. Vai ficar tremido pra caramba, como eu falo desde o início. Mas é isso. Então, eu vou deixar aqui só vocês curtindo a imagem. Até chegar perto da Serra da Mata Grande. Vai ser aí em torno de uns 8 minutos aproximadamente. Beleza? Então fique só vendo aí essa imagem. É um vídeo que eu não vou falar. Já falei demais.
Então, para você que gosta de natureza, peço só aqui para você assinar o nosso canal, compartilhar o vídeo, deixar o seu joinha. E até o nosso próximo vídeo.